O programa de cessação de tabagismo é um programa concebido a partir da nossa experiência de anos no tratamento de pessoas dependentes do tabaco. Ele consiste em 12 semanas, onde está previsto 3 consultas psiquiátricas e 12 consultas psicológicas. Na primeira consulta é marcada um atendimento psicológico e psiquiátrico presencial. E, em seguida, o paciente agenda suas consultas à distância e ele segue com o psicólogo semanalmente. No mundo, 6 milhões de pessoas por ano morrem devido à dependência de tabaco. Então, todas as pessoas que têm algum nível de dependência de tabaco podem ser beneficiadas pelo programa. A nossa porta de entrada hoje é o call center da reabilitação. Além disso, ele também recebe um suporte da equipe de tecnologia e mídias para que a gente esteja com tudo pronto para poder funcionar as consultas à distância. A gente usa a questão da inovação e a gente facilita o acesso do paciente a um atendimento de qualidade. E ele tem o acompanhamento do psiquiatra, que é o profissional que vai estar discutindo junto com o psicólogo. Então é um programa integrado que visa um objetivo único: auxiliar o paciente nessa jornada de parar de fumar. Todos os pacientes que participaram do programa praticamente se beneficiaram reduzindo ou eliminando a dependência de tabaco.